Scale, The Summoned Summit. Você sobe a torre e destrói o primeiro pôster. Continuando subindo a torre até destruir essa bombinha, o que te dá acesso a mais uma receita. Ao lado da área onde você achou a receita, você desce para achar um armário. Atrás do armário tem um Waddle Dee escondido. Essa é a parte que eu acho mais difícil, você tem que congelar o boss com a habilidade de gelo. É mais fácil congelá-lo antes de ele começar seu ataque de tornado no centro da tela. Após disso, aperte o botão e chegue rapidamente para pegar o Waddle Dee. Do lado do Waddle Dee que você recém pegou, tem o segundo pôster. Siga esse caminho para uma área secreta. Você tem que ativar os três botões para liberar mais um Waddle Dee. Se você conseguiu chegar na saída sem tomar dano dos espinhos, você consegue mais um Waddle Dee. Na parte de voar, quebra essa parede depois da fábrica para pegar o último Waddle Dee. E agora, antes de acabar a fase, pegue o último pôster. Parabéns, você pegou todos os colecionáveis.